O que, que você tá fazendo aqui, sua mendiga? Eu não disse que era pra você sair daqui? Mas, senhor policial, é que eu fui pegar a maçã que tava no chão. Não, mas eu falei com você. Eu tô vindo a reunião e tô super preocupada. Moça, me dá um dinheiro pra poder comprar comida? Mas eu já falei, eu não tenho como resolver isso agora, não. Então tá bom. Olha, uma carteira. Nossa, que tanto de dinheiro. Isso daqui eu acho que vai dar um mês sem passar fome. Mas, nossa, essa foto aqui é daquela moça. Essa carteira é dela. Eu tenho que ir lá devolver pra ela. Esses moradores de rua ficam aqui só fazendo bagunça e roubando as pessoas. Moço, moço, você conhece essa pessoa? Conheço não, conheço não. Moça, moça, você conhece essa pessoa? Não, não conheço não. Ai. Nossa, saí procurando aquela mulher o dia todo. Eu tô com tanta fome, mas pelo menos se eu descansar e dormir um pouco, né? Ah, a fome passa. Levanta, mendiga, que não é lugar de você dormir, não. Tá bom, senhor guarda. Eu vou sair. O que você tá fazendo aqui, sua mendiga? Eu não disse que era pra você sair daqui? Mas, senhor policial, é que eu fui pegar a maçã que tava no chão. Que eu tô com fome. Eu posso saber o que tá acontecendo aqui? Não é nada não, senhora. É apenas essa moradora de rua que vive aqui na praça, atrapalhando as pessoas, pedindo dinheiro aqui. Nossa, moça! Eu não acredito que você, eu tava te procurando aqui, olha. Eu queria te devolver essa carteira tanto, eu não mexi nem nada dentro. Nossa, garotinha! Eu não acredito que você achou minha carteira, mas eu tava tão desesperada procurando essa carteira, garotinha. E não é nem por causa do dinheiro, é por causa dessa foto aqui, garotinha. A única foto que eu tenho da minha filha. Essa foto é muito importante pra mim porque a minha filha desapareceu há muito tempo e é a única lembrança que eu tenho dela. E você, senhor guarda, você devia tomar vergonha na sua cara por ser uma pessoa tão estúpida desse jeito. Você não tá vendo que ela é só uma criança? E o nosso dever é cuidar das crianças e ajudar elas. E olha o que você fez com essa garotinha. Mas o senhor não precisa se preocupar, porque agora ela vai ter um lar e eu vou cuidar dessa garotinha. Ela nunca mais vai ter que lidar com pessoas estúpidas igual você. Garotinha, você quer ir morar comigo na minha casa pra eu cuidar de você? Sim! Vamos. Vamos. Devemos sempre cuidar, amar e respeitar as nossas crianças, pois são elas que são o futuro da humanidade. Se você também quer ajudar uma criança que está sofrendo alguma situação desse tipo, compartilhe esse vídeo com seus amigos para que possamos fazer uma corrente e assim ajudar muitas crianças.